Que ela tá ouvindo a gente conversar ali, tá se coçando, ó, querendo o colo de novo. Quer conversar de novo? Vem, então vem. Vem. Vem cá, vem. Eu pego você de novo. Eu não me canso não de você não. Eu não me canso de você não, meu amor. Você nem comeu uma banana, mulher. Você não é fitness não, menino? Não, tu queria um pãozinho? Tu quer um pão? Eu tenho um pão ali no carro. Tu quer um pãozinho? Ou tu quer a banana? Tu quer o quê, neném? Hein? Ela é linda demais, gente.